Mais uma noite especial aqui na Casa de Cultura Iusa Campos Sádia, com a Academia Irmãos Censo de Letras, no lançamento da revista Quem São Elas, por universitários da FACIG, e também aniversário de 123 anos de José Lins do Rego, o patrono da Academia Mãe Ossuense de Letras. Maravilha, né, Theo? A gente fica assim, radiante, depois de uma semana realmente complicada, profissionalmente falando, e ter essa coisa maravilhosa nessa sexta-feira, com tantas pessoas aqui dentro, e você vê florir a cultura, né? Você vê renascer a cultura. É maravilhoso, cara. Não tem como explicar. A emoção fala mais alto com a gente, tá certo? E a gente fica feliz de ver a participação da sociedade, preocupado com aquilo que nós vimos aqui hoje. Nosso precisa realmente fazer uma... Nós vamos repensar o nosso modo de trabalhar, nosso modo de agir. Nosso povo precisa reagir. Mãe Ossuense é importantíssimo. Nós somos importantes. Mãe Ossuense é importante. E nós precisamos cada vez mais fazer florir essa alegria do Mãe Ossuense. Agora com a chegada de novos acadêmicos. Fantástico, né? Há pouco tempo você veio para cá e trouxe novo alento para nós. Agora mais 6 novos acadêmicos, com certeza nós vamos crescer ainda mais. Mãe Ossuense merece, a cultura de Mãe Ossuense merece, e mais do que merecer, precisa dela. Também o Sávio está aqui representando a Prefeitura Municipal de Mãe Ossuense neste grande evento de hoje de lançamento, e a Academia realmente trazendo uma noite especial, né, Sávio? Sim, foi um prazer muito grande estar representando a prefeita aqui e também controlador num evento desse, um evento cultural, um lançamento de uma revista, né, que estão aqui ao meu lado aqui os coautores aí que participaram desse trabalho. Parabéns, porque não se faz política pública se você não tiver dados estatísticos do que está acontecendo. Então é muito importante você ter pessoas que comungam com isso e levando esses dados para que você produza política pública. A escritora Ana Rosa está aqui para falar para a gente a respeito desse projeto, né, da revista. Fala para a gente sobre esse projeto, Ana. Então, esse projeto é o seguinte: nós estamos mapeando, na verdade nós mapeamos pela primeira vez da história de Mãe Ossuense a violência doméstica na nossa comarca. Então, nós fomos atrás de dados para mostrar onde a violência mais acontece em Mãe Ossuense, qual o tipo de violência que mais acontece, qual é a forma que essa violência se dá, qual a cor dessa mulher, qual que é a escolaridade dessa mulher. Enfim, nós fomos mostrar as implicações da violência doméstica no cenário aqui de Mãe Ossuense, para a gente entender melhor onde que se dá essa violência, como que se dá essa violência, para a gente levar esses dados para os órgãos públicos conseguirem traçar estratégias para a gente combater a violência doméstica no município. A revista chama Quem São Elas, justamente por isso, porque a gente está buscando entender quem são essas mulheres vítimas de violência doméstica no nosso município. Vitor Rubio também faz parte desse projeto. O lançamento da revista, ela não é importante só pra gente, como também pra comunidade de Mãe Ossuense, né? Porque ela traz aqui um mapa, o diagnóstico da violência doméstica. A partir de agora a gente vai poder estudar, trabalhar e criar, né, políticas públicas eficientes para combater a violência doméstica. E a Bárbara Morati também, Bárbara. Momento realmente que vai ficar cravado, marcado na história. Com certeza. O dia 7/6 é um dia memorável pra gente, principalmente no âmbito da violência doméstica. É um dia que a gente fez história na cidade de Mãe Ossuense, trazendo o diagnóstico aqui depois de um longo caminho de pesquisa, de estudo. E é com muita alegria que a gente está aqui na Academia Mãe Ossuense de Letras fazer esse lançamento. Celeste Fraga, né, presidente da Casa de Cultura, da FUMACUT, também está felicíssima nessa noite muito especial, noite cultural, noite de lançamentos e de chegada de novos membros, né, Celeste? Theo, fiquei super feliz, falei com a Ana Rosa, que o meu sonho era ver pesquisa acontecer em Mãe Ossuense. E isso está acontecendo, é um fato que eu prezo muito, sabe? Mãe Ossuense precisa pesquisar mais,
conhecer mais a nossa história do dia a dia, como essa revista agora, quem são elas, que vai nos mostrar tanta coisa interessante sobre violência doméstica e para a gente continuar combatendo essa violência, não é? Eu também gostaria de destacar esse número que você e a Mariângela apresentaram. Para mim foi a coisa mais linda da noite. Você, o piano e a Mariângela cantando Maria, Maria do Milton Nascimento. Gente, foi lindo demais, lindo demais. Minha alma está lavada hoje. Eduardo Satio está aqui também, novo membro da academia, agora empossado. Satio, para você é um momento especial, né? Com certeza, e mais uma responsabilidade para estarmos aqui preservando a cultura do nosso município, a cultura de modo geral, e incentivar para que outras pessoas também possam aderir e gostar de ler, escrever. Isso tudo é literatura, isso tudo faz parte do nosso cotidiano e, acima de tudo, faz crescer e enriquecer um povo. Olha, com certeza é uma coisa que eu nem imaginava. Hoje me sinto muito honrado. Eu prometo aí fazer parte da casa aí, fazer o que eu puder para poder proporcionar grandes construções e obras aí à nossa cultura de Manhuaçu. Foi uma expectativa e adorei o convite. E vamos ver se a gente consegue fazer o que a academia merece, né? Então, a gente veio e é o que eu conversei com os novos, a gente está cheio de energia. Tomara que dê certinho, que a gente consiga fazer um trabalho bem legal para a cultura de Manhuaçu. Isso para mim é um momento, hoje é para mim um momento de muita felicidade. Pertencer a esta casa, para mim é um reconhecimento de todo o trabalho que eu venho prestando nesses últimos anos. Está a Maristela, né, sendo brindada hoje aqui, já entrando para a nossa academia, esposa do nosso grande amigo capitão Rômulo, conhecido como Ti Romi. Maristela, momento especial para você hoje. Ó, há muito me sugeriram, né, a participar da academia. E eu tenho aqui do meu lado a minha professora de português, né, que foi uma incentivadora. Me deu uma nota bem grande numa primeira poesia de escola. Fazia o primeiro ano de magistério. Então, assim, e hoje a gente junta as acadêmicas, né? E ela vai me ajudar para a gente poder editar o meu livro, um livro de poesia. Feliz com tudo isso hoje, né? Muito feliz, muito feliz. É uma mulher batalhadora e entusiasmada com a vida. E estamos aí, alegres hoje também pela sua aposta na academia. Graças a Deus. Tudo bem, presente também Ronaldo Garcia, procurador aqui da nossa prefeitura, está sempre participando dos grandes eventos culturais, sociais, e hoje um momento para você muito mais que especial, né? A chegada da sua esposa para a Academia de Letras. Sim, é com muito orgulho que ela passa a fazer parte de uma instituição tão importante para a nossa cidade, que divulga cultura, traz tanto conhecimento para todos nós. Doutor Sérgio, foi uma noite muito especial hoje, né? Boa noite, Théo Nazaré, para nós da Casa José Lins do Rego, nessa noite festiva em comemoração ao nosso patrono, ver a casa cheia com gente jovem, alunos da Unifacig, lançando livros, para nós uma emoção e uma alegria muito grande. Nós temos aqui hoje brilhando as ciências jurídicas, né? Tivemos na nossa mesa de honra a presença do promotor, tivemos novos acadêmicos adentrando na área do direito, tivemos o lançamento dessa revista tão importante pela Faculdade Unifacig, pela Faculdade de Direito, coordenado pela professora Ana Rosa e seus alunos. Então, é um dos pilares da nossa academia, as ciências jurídicas. É um dos pilares e hoje isso foi mostrado de uma forma bastante forte aqui hoje. Bom, e aqui os acadêmicos, os organizadores dessa grande festa de hoje, essa noite especial, né? Teve que haver uma reunião especial também nesse CJ, para que tudo ocorresse como foi, né? Que bom. Quando se planeja bem, tudo dá certo, tudo vai muito bem. E nós fazemos parte da comissão de festas da Academia Manhuaçuense de Letras, aqui do Palácio da Cultura, Ilsa Campos Sade, bem como da Fundação Manhuaçuense de Cultura.
E, claro, você participou, aqui está a Hebe Maria também, que faz parte, coordenou os trabalhos, e foi uma sessão show, eu diria, da nossa Academia Mãe Iguaçuense de Letras. Foi lindo, lindo, lindo. Tudo muito maravilhoso, a apresentação de todos, sem citar nomes. Valeu a pena todo esforço, né, Hebe? Com certeza, Theo. Nossa, mais um evento nosso de prosperidade, o pessoal muito satisfeito. Então, todos, deu tudo certo, né? Então, a Unisfacig aqui vem abrilhantar também conosco essa nossa festa de aniversário do Zé Lizo Rego, nosso patrono. Foi tudo muito bom. Estão todos de parabéns. Mas é preciso ter manha, é preciso ter graça, é preciso...